aqui na cidade de Sumé, na Paraíba, viemos aqui filmar a feira de criação de caprinos, ovinhos e galinhas. Ótimo, meus amigos, nós estamos aqui em Sumé, aqui na Paraíba. Vou mostrar agora para vocês a feira de criação, né? Criação roveia, bode. Vou mostrar para vocês, né? Calma, tem gado vamos... também. É o varô aqui, os dois. Ei, o varô. Tá pedindo 500 na coisa. 250. Aí, meus amigos. 250. 500. Aí, meus amigos. Aqui, ó. Criação de bode. Aqui já é de ovelha. Pra cá também é só ovelha. Criação muito boa aí. Bacana mesmo. Aí. Aqui é criação. Todas. Isso aí, ó. Toma. Aí, meus amigos, tá vendo? Tem uma criação. Olha um cabritinho novo aqui. É. Esse daqui é novinho. Aqui o. Aqui é Sumé, né? Na Paraíba. Vocês quiserem vir aqui à feira, pode vir. Uma cabra aqui me mostra. Bacana mesmo. E a porreira com o bicho. Nós estamos aqui. É. Ainda estão colocando as crianças no carro, já que já estão vendidas. Estão colocando no carro. As criações de carro. Bacana mesmo. Olha, esse lugar aqui. Tem uns bacurinhos novos. Tá vendo? Olha os preços aqui. Olha os preços. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Vamos pensar aí. Isso aí eu vou pedir lá 250, viu? 250. Vai essa gente. Vai essa gente. Aí o comprador é quem manda. Eu tô só aí que caiu na seta. O comprador pediu tanto. É. Agora é só o olha aí, ó. Mas aí a gente tá pegando o teu dele, ele mandou o olha aí, aí o cara vai topar já, ó. Tá vendo, ó? Ó. Ah, não, bota a mão no ele morre. Só triscou. Acabou fazendo assim, né? Acabou que ia bem novinho, é com assim. Cada um, né? Cada um, mas tem o preço. Tem o preço, tem o chorinho. Tem o chorinho, tá bom, meus amigos? Tá bacana mesmo. Olha os bichinhos aí. Aí, Pedro, olha aí, Pedro Matuto. Pedro Matuto, olha aí, meu amigo Pedro Matuto tá aí. Tá pegando o que ele morre, ele não morre, eu morro. Ó, meus amigos, aí. Criação do filho aí, como é bonito, tá vendo? Aí é top. Aí é top. Top tá mojado aí, ó. É, criação top. Aí. Fazer um peixe aqui na feira de galo. Olha que é violenta, tá vendo? Não, aqui é uma vaca parida. É que o pai comanda essa vaca. Olha o bezerrinho aí. Vamos chamar aqui na feira de galo aqui na cidade de Sumé, Paraíba, tá bom? Meus amigos, olha aí. Deus a Deus, que vaca mimosa. Quer comprar? Aqui. Tá vendo? Outra vaca mimosa aqui. Aí falou um pouquinho aí. Pronto, aqui foi a feira de criação gado. Eu tenho que chamar mais direito os gados. Você gostou, dá o laca. É, me chama? Eu usei. Aqui nós filmemos gado, criação, é, a
feira de gado, tá bom, meus amigos? Se vocês gostou, deixe o link, compartilhe, deixe o comentário, tá bom? No canal Gilson Matos Sonhador 2. Vamos aqui mais coisa aí, as ovelhinhas, né? Tem mais ali, vamos finalizar ali com as criações, tá bom? De cabrinhos e ovinhos. A gente filmou de tudo um pouco. É, cidade de São Bento, né? Criação de gado, criação caprino, ovino e gado. Aqui na cidade de São Bento. Onde eu vou, Maurinho? Ó, meus amigos, hoje tem tudo daqui, ó. Tudo isso aí, criação, boi, vaca, bode, ovelha. Tem uma feira aqui de couro? Tudo, ó. Feira de couro aí, se vocês quiserem, tem cavalo aí, ó. Chapéu, couro, bode, chucaia, tem tudo aqui, ó. Tudo, tudo que você quiser, tá vendo? Sério. E se vocês quiserem fazer o lanche também, aqui tem aqui, ó. Um canto aí, ó. Top, top, tá bom? Isso aí, meus amigos. Aí, eu sozinho hoje. Panca da chuva, não tem, não sei mais tarde, né? Machado pensador que mandou uma chuva, né? Ó, oh, e tem umas coisas lindas. É show de bola. Olha, meus amigos. Olha, criação de ovelha. Dobra. Olha, meus amigos, tá vendo a turma aí? Ó, tudo bonito, né? Ó. Aí pega o sinal, ó, tá vendo? Ó, a turminha aí. Top, top, essas crianças aqui de ovelha, top, pura. Se vocês quiserem vir, se vocês gostam que ação, vocês vêm aqui, ó. Melhor do que o outro, essa daqui mesmo tá mojada, essa topzinha aqui vai tá mojada. Tá vendo? Aqui a feira é São Mé, viu? Aqui é a Paraíba, tá vendo? Essa daqui perdeu a cria. Pronto, e por que perdeu o cria? Explica aqui o povo. Com certeza foi alguma comida que ela comeu, aí perdeu o feto, pode ter sido pereiro. A ponta. Mocha, mocha. Aqui, ó, pode ter sido pereiro. Aí, meus amigos, tá vendo? Ela perdeu. Bom, qualquer comida amargosa, que elas comerem, elas põem na mojada, elas perdem. O amor de início, elas perdem, tá bom? Aí, tá vendo? Aqui é o canal Gilson Matuto, Sonhador 2. Mostrando aqui a feira, que cidade São Mé, a Paraíba, né, ó. A feira São Mé aqui, ó. Tem também rações para os animais, tem que comprar o animal, já tem a ração ali. É, é. É pai, é pai ami, pai, é pai ami, tudo, tudo, tudo. É isso aí, ó. Vou mostrar para vocês aí, pouquinho coisa para vocês aqui, viu? Aí, ó. Você é o vídeo? Quer ouvir aí? Pronto, meus amigos, vamos encerrar o vídeo por aqui, né? Se gostou, deixa o like, compartilha, dê o joinha. Tá bom? Tchau, até a próxima, e todos com Deus.